Vou lançar Tocador de Harmónio. Os filhos do infantil vão dançar o ginga. Ginga,
Terminou a demonstração de folclore com o nosso grupo etnográfico infantil. Eles vão sair cantando e brincando com Rosa. Entra já o Rancho Adulto da Barra Cheia. Quero fazer um apelo às pessoas aqui da Moita ou do próximo. Precisamos de meninos e meninas para o Rancho Infantil. Como vê, temos mais meninas que meninos e precisamos fazer um equilíbrio. Quem tiver vontade de aprender, nós da Barra Cheia fazemos todos os pedidos para ensinar. Rosa Branca ao peito. Só
fora, entra nesta roda, quem aí vai falar? Um reparo na minha roda, vou trocar e vou falar. Fora, entra nesta roda, quem aí vai falar? Olha, né? Queres tu? E seguidamente, Milho Rei. Vira Barrusco. Vamos dançar. Dá-me um beijo, Adélia. Dá um beijo, sim. Dá um beijo até a vida.
casar, eu cá sou o teu amigo. Comigo não queres casar, eu cá sou o teu amigo. Eu já pedi assim a ti, e quero casar comigo. Eu já pedi assim a ti, e quero casar comigo. E vamos apresentar a última dança do grupo adulto da Barra Cheia, do Rancho Etnográfico. Anda cá, meu bem, e vai entrar já de seguida o Rancho Infantil da R. Thank you.